Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Gabriel Luiz Automotivos. E hoje é dia da gente dar um rolê de Mercedes SLK 350, motor 3.5, V6, câmbio aqui de 7 marchas. Então é um carro aí 2005, galera, tração traseira. Um carro que eu achei muito esperto. Olha só que legal aqui, ó. Na parte do volante, carro 2005 ainda, hein? A gente tem aqui controle do volume do rádio. Aqui um limitador de velocidade, acendimento automático do farol, ponteiro de palito, marca até 260 km por hora. A gente tem ali um reloginho analógico, marcador de combustível, conta giros. Carro que faz um 0 a 100 na casa de 5,4 segundos. Eu que sou pequenininho, estou em uma bela posição de dirigir. Olha só que legal, galera, aqui ó, é rádio CD ainda, né? CD player, ar condicionado dual zone digital já, né? Olha só. E a gente tem o modo Sport no câmbio. Freio de mão aqui tradicional. Aqui a gente já tá no modo Sport. Um carro aí apenas para dois lugares, né? Dois ocupantes. Luzinha de teto. E o que mais chama atenção nesse carro também, galera, é o ronco do motor V6, né? Que eu acho muito top. Um carro aí que pesa aproximadamente 1.500 quilos. Pisadinha aqui agora para sentir o carro. Reduziu, empurra com força, hein, galera? Olha, ela troca ali nos 6.000 RPM. Um carro totalmente aí na mão, né? Olha só, freia muito bem. Estabilidade muito boa aí por ser tração traseira, né? Olha só o ronco, não sei se dá pra ouvir. Motorzão 3.5 V6 de 272 cavalos, hein, galera? Gerando aí 35 kg de torque. Esse carro, acho que quando lançou, acho que até hoje é um sucesso, né? Uma exclusividade. Carro bem confortável. Se você não pisar, dá pra você andar tranquilo aí na cidade. Se quiser um pouco aí mais de esportividade, coloca o câmbio no S ali no Sport, onde o carro entrega aí toda a potência, né? Olha só que legal. Bancos em couro. Olha só, acabamento dos carros da Mercedes, né? Desde essa época já era um top. Vamos dar mais uma pisadinha ali, né? Na hora que chegar na reta.
airbag do passageiro. Hora que eu piso, galera, a potência vem instantânea. Sente só. Empurra com força, viu? Não parece, mas empurra forte. Motorzão V6 é top. Ultimamente acho que eu tô gravando só motor V6, né? Gravei o vídeo passado aí da Maroc também. Que carro gostoso de dirigir e de andar, hein, galera? Vamos fazer uma saída aqui agora pra gente sentir mais um pouquinho do carro. Câmbio no S. Pisei. Olha! A troca de marcha bem rápida. Já tô a 130 por hora. Um carro muito esperto, hein? Pelo ano, né, galera? Um 0 a 100 de 5,2 segundos. É top demais. E é isso, para você que curtiu então este vídeo, deixa o like no vídeo, inscreva-se no canal se não é inscrito. E tamo junto, galera. Grande abraço. Oh.